Márcio Braga preside comissão com denúncia para Marcos Braz. Gabigol não treina com elenco e deve ficar fora da partida de logo mais. E também Léo Pereira ganha fortes indícios de receber uma possível proposta do Benfica. Tudo isso a partir de agora, na Rapidinha de hoje. Vem comigo. Salve, salve, muito bom dia para você, Rubro Negro. Está começando mais uma Rapidinha do Zona aqui no canal Zona Rubro Negra. Meu nome é Arthur, seja muito bem-vindo. Aproveita, já se inscreve aqui no Zona para você conhecer o nosso canal se você ainda não é inscrito. Fique à vontade, a casa é toda sua. Lembrando que o campo de comentários aqui embaixo é todo seu. Fique à vontade, né? Seja educado como sempre. Vamos trocar aquela ideia bacana aqui nos comentários sobre os assuntos dessa Rapidinha de hoje, né? Sabadão começando, dia 5 de dezembro de 2020. Hoje tem Mengão, Flamengo enfrenta Botafogo às 17 horas pelo Campeonato Brasileiro. E ontem, no treinamento de sexta-feira, Gabigol novamente ficou de fora com o treino dos titulares e deve nem ser relacionado para a partida de logo mais, né? Nesse momento, enquanto estamos aqui, a lista de relacionados ainda não saiu, mas ao que tudo indica, 99% de possibilidade que Gabigol estará fora dessa lista, né? Treinou novamente em separado, de acordo com algumas imagens flagradas aí pelas câmeras da Fla TV, do canal Fla TV no YouTube, mas, ao que tudo indica, o Flamengo, comandado por Rogério Ceni, na partida de logo mais no clássico contra o Botafogo, deve entrar com Diego Alves no gol, Isla, Rodrigo Caio, Natan, Felipe Luiz, Arão, Gerson, Everton Ribeiro, Arrascaeta, Bruno Henrique e Pedro, né? Temos aí algumas novidades no elenco rubro-negro. Nós temos o retorno de Natan, formando uma possível inédita dupla ao lado de Rodrigo Caio, e também temos o retorno do nosso centroavante Pedro como titular do ataque do mais querido do Brasil, time base, né? Daquele que a gente costumava dizer que é quase o perfeito de 2019, agora sim com uma dupla que muitos rubro-negros, assim como eu, esperavam ver atuando juntos. Natan possivelmente forma a dupla com o Rodrigo Caio, essa dupla treinou no treino de sexta-feira e hoje, no sábado, deve entrar em campo contra o Botafogo com essa inédita dupla titular. Eu quero saber a sua opinião, apesar de já imaginar o que você vai dizer. Natan e Rodrigo Caio, hoje, é a melhor opção de dupla de zaga para o elenco do Flamengo? Ou você acha que é outra dupla? Ou você meteria aí um trio de zagueiros no time do Flamengo? Na minha opinião, Rodrigo Caio e Natan formam a dupla aí com o que nós temos de melhor, teoricamente, no sistema defensivo. A gente espera que o Rodrigo Caio não faça os mesmos erros que causaram aí uma boa oportunidade do Flamengo ser eliminado na Libertadores da América, né? A gente sabe que foram duas faltas infantis que carregaram dois cartões amarelos. A gente sabe também que a falta de ritmo de jogo, etc. e tal, tudo isso influencia nessas decisões erradas e a gente espera que isso não se repita. Afinal de contas, para a maioria da torcida rubro-negra, o Rodrigo Caio segue sendo o melhor zagueiro do plantel. Então a gente espera essa recuperação e principalmente ao lado de Natan, que é um dos zagueiros que ganhou a confiança da torcida rubro-negra, principalmente comparando a Léo Pereira, Gustavo Henrique e etc. e tal. Então a gente espera ver na dupla de hoje um jogo, uma defesa sólida e que faça uma boa partida, que o Flamengo vença o Botafogo na partida de logo mais às 17 horas. Lembrando, como hoje é dia de jogo, uma horinha antes estaremos ao vivo aqui na Zona Rubro-Negra, uma hora antes, às 4 horas da tarde, com o nosso pré-jogo Flamengo e Botafogo. E assim que apitar o fim da partida, assim que acabar o jogo, a gente já está aqui na nossa live pós-jogo, imediatamente ao vivo, com você aí de casa, para a gente trocar ideias sobre os melhores lances do jogo entre Flamengo e Botafogo, e a gente espera, né, se Deus quiser, com mais uma vitória pelo Campeonato Brasileiro. Tem o retorno de Pedro também, com a ausência de Gabigol, o Flamengo ganha pelo menos o retorno de Pedro, e isso é muito bom. Afinal de contas, um dos nossos principais nomes de 2020 segue em retorno, né, depois de uma lesão, e agora já surge como titular, tendo condições de jogo para começar nesse ataque rubro-negro no jogo de logo mais. Quero saber a sua opinião, Pedro, esse homem aí que todo mundo está dizendo que a partir até o dia 10 o Flamengo tem que dar aí uma garantia para a Fiorentina de que o Flamengo irá comprá-lo em definitivo. Hoje são dia 5, ou seja, faltam 5 dias para o Flamengo definir a compra de Pedro. O que você acha que vai acontecer nisso tudo? Eu sigo confiante, afinal de contas, não se coloca tudo isso antes de saber se passa do Racing ou não no balanço financeiro, mas vamos ver quais serão as cenas dos próximos capítulos
com Pedro e Flamengo, né? Eu espero que seja o melhor para o Mengão. Afinal de contas, o retorno de Pedro para hoje também é muito importante pelas ausências na posição. Lincoln, por exemplo, nós discutimos isso ontem na Live Zona, eu, o Tipu e o Bigodão também. A gente discutiu que o Lincoln treinou ontem com um time sub-20 e sequer será relacionado. Afinal de contas, está tudo muito bem encaminhado para a sua venda para o Chipre, para o futebol do Chipre. Beleza? Tudo isso a gente discutiu ontem, mas agora fica a expectativa para os próximos dias. Outra notícia também que vem ganhando força nas internas do Flamengo é o Léo Pereira. Afinal de contas, o Conselho dos Santos vetou pela segunda vez a negociação do zagueiro Lucas Veríssimo para o Benfica. E todo mundo sabe, de acordo com a imprensa portuguesa e a nossa imprensa brasileira, de que o zagueiro Léo Pereira é o plano B do Benfica de Jorge Jesus para comandar a zaga da equipe portuguesa. Com a recusa pela segunda vez dos conselheiros do Santos, né, do Conselho Fiscal do Santos, tudo leva a crer que o time português, o time benfiquista, entrará com tudo, com força máxima, para levar Léo Pereira para terras lusitanas. A gente espera que isso seja verdade, a gente espera que isso aconteça, afinal de contas, não vem agradando o futebol do Léo Pereira para toda a torcida do Flamengo. Uma boa proposta essa hora seria muito bom, não só para aliviar o zagueiro do elenco, mas também para aliviar a folha salarial e o orçamento de 2021. E você, torcedor rubro-negro, pergunta que não quer calar: você é a favor da venda de Léo Pereira para o Benfica? Você acha que o Flamengo deveria recusar? Hein? O que você acha dessa história aí? É, obrigado, JJ, ou não, JJ, não faça isso. Deixa aqui embaixo o seu comentário, que eu já imagino o que você vai escrever. Mas enfim, né? O Gustavo Henrique também está aí. Se o Benfica quiser, dá para vender 2 por 1, ainda atendendo Black Friday no rubro negro mais querido do Brasil. A gente espera o que essa notícia vai acontecer daqui para frente, né? E falando em daqui para frente, muito pano ainda, muito pano frio vai ser colocado numa discussão quente que começa nos bastidores da Gávea, principalmente no âmbito político, a qual a gente já vem discutindo isso há alguns dias, principalmente com o Alão, o Marcão, o Cleitinho, o Bruno Pet, o Tigu também discutindo muito isso, né? E agora o que veio à tona é o ex-presidente do Flamengo, Márcio Braga, que vai presidir uma comissão que vai investigar e fazer uma denúncia contra o vice-presidente de futebol do Flamengo, Marcos Braz. Junto com ele tem Luiz Fernando e Delair Dombrowski, né? E ele convocará o atual VP de futebol, Marcos Braz, para esclarecimentos. Braz é acusado de utilizar o cargo no Flamengo para campanha eleitoral, ou seja, aquilo que todo mundo batia na tecla, né? Mas de acordo com o estatuto, algumas coisas não ficavam tão claras e etc e tal, né? E mesmo ele se elegendo, assim como foi eleito vereador, ele poderia seguir como VP de futebol do Flamengo por não ser um cargo remunerável, mas tudo isso já levantou, com essa crise interna que o Flamengo vive, tudo isso já veio à tona e agora o Márcio Braga tomou essa decisão de presidir uma comissão de denúncia contra o Marcos Braz. Porém, alguns detalhes, né, alguns comentários no Twitter dessa notícia, nosso Twitter do Zona Rubro Negra, @ZonaRubroNegra, tem o meu também que está aparecendo aqui embaixo, e também o Twitter de quem passou a informação, que foi o perfil do Globo Esporte. Alguns comentários me chamaram a atenção e eu peguei um deles em especial, que foi do Cláudio Pico, que ele escreveu o seguinte: Márcio Braga elegeu-se 2 vezes deputado federal pelo estado do Rio de Janeiro. Uma em 1982 e a outra, na sequência, em 1986. Nessa última, de 86, tornou-se constituinte que contribuiu na elaboração da Constituição Brasileira na Câmara dos Deputados, e chegou a ser vice-líder do partido PMDB. Né? Ainda na elaboração da Constituição Brasileira de 1988, ao qual ele contribuiu diretamente, ele foi filiado também do partido PDT. Resumidamente, não soa um pouco de hipocrisia denunciar um VP, sendo que quando era o mesmo, elegeu-se deputado federal por 2 vezes? Ou seja, essa discussão já está firme nos bastidores da Gávea e a gente aqui, principalmente eu à distância, agora só nos resta acompanhar o fio dessa navalha para ver o que vai acontecer com essa briga interna política do Flamengo. Eu quero saber a sua opinião. Ah, o que você acha, na verdade, de toda essa turbulência política que o Flamengo vive, se você dá razão ou não ao Márcio Braga. Particularmente, alguns têm a opinião de que sim, são a favores dessa comissão de investigação contra o Marcos Braz, alguns são contra, e eu quero saber, na verdade, a sua opinião, porque ela é muito importante para nós. Enquanto isso, os bastidores da Gávea pegam fogo para a gente saber qual será o fim dessa história. Muita
polêmica ainda está para nascer. Quando o Flamengo está em crise, tudo isso aparece à tona e que seja resolvido da maneira mais rápida possível. Afinal de contas, nós, como eu, queremos o bem do Flamengo em primeiro lugar. Né? Resta saber, então fique ligado aqui no Zona Rubro Negro nos próximos dias para a gente saber se teremos novidades, porque assim que tiver novidades, a gente discute aqui na nossa Live Zona, que acontece diariamente às 21 horas, o que não acontece hoje, porque afinal de contas, hoje é dia de Mengão, ou seja, tem jogo 5 horas, às 4 a gente já está ao vivo com o pré-jogo, assim que acabar a partida, estamos ao vivo com o pós-jogo, mas a programação é normal, rapidinha de manhã cedo e Live Zona às 21 horas. Tamo junto? Eu te espero. Se inscreva aqui no Zona Rubro Negra, dê seu like se você curtiu, dê uma moral para nós aí, porque afinal de contas, tudo isso aqui é gratuito e você ajuda muito o canal a se manter de pé, beleza? Muito obrigado para você que assistiu até aqui. Faz aquele joinha assim, ó, pra gente não perder o costume. Valeu, tamo junto. Fui.